Caralho, velho, o Cactus é mestre. Na real que eu só ia buildar full AP, mas agora deu vontade de comprar todos os itens do jogo que se parecem com postes ou cajados. Afinal, se o Jax tem um poste, imagina quão forte ele não ia ficar se tivesse 6. Esse jogo vai ser uma maravilha. FP Bot? Não! Relaxa, o mestre só tá usando a estratégia de fidar pra depois os caras valerem mais gold. Ai! Ai, ai. Nem fo... Mano, eu não acredito. Ah! Tá bom. Não vai ser hoje. Caralho, eu não consigo pegar top. Beleza, eu vou descer de novo. Tá bom. Tô a descer de novo. Beleza, segundo jogo. Eu não consegui pegar top de novo. Então eu tô a descer mais uma vez. Não consegui top nem mid nem jungle, né? Claramente. Se a Morgana acertar o bind no Varus, ele morre. Nice. Eu não sei. Eu não consigo continuar nesse cara. Agora eu consigo. Ah, é? Faltava um segundo. Eu devia ter esperado. Eu fui muito troll. Nice. Cara, 4 segundos a gente não pega. Ou talvez pegue. Ah, foda-se, queima aí, trouxa. LOL. Primeiro poste fechado. Esse maluco aqui só vai tomar uma pra mim, velho. Isso aí. Ai, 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 ai. Vira e taca o Ignite, só a play. Ele falou que só respeita a Riven, vou ter que botar um pouco de respeito nesse mid, então. Eita. Respeita aí, trouxa. Não, eu vou. Aqui, ó, aqui, ó. Nossa, olha a merda. Olha a merda. Beleza, matamos o Orf. Próximo bastão fechado. Qual vai ser o próximo bastão agora? Esse daqui, ó. Esse pau pegou alguém aqui. É.
Eu sei que isso daqui se parece com um capuz, tá bem? Eu sei que se parece com um capuz. Mas ele é feito com dois postes. Então, deve ser um poste. Um poste mais um poste igual um postão, velho. Não um capuz, né? Com isso, a gente tem três postes e um postão. Beleza, a gente faz assim, ó. Um, dois... Caralho! Não deu. Ignite! Ignite! Trouxa. Ai... Ai, caralho. Calma. Aqui, ó. Um. Dois. The fuck is up, you buttercup! Beleza, eu quero dar one shot nesse Yasuo. Ainda tô magoado que ele falou que ele não me respeitava. Vamos ver se eu encontro um Yasuo por aqui. Calma, tá perigoso isso aí, Morgana. Ali, ó. Pegue o câncer. Cadê? Pegue o câncer. Ai, socorro! Me tira daqui! Tá. Não deu. Com isso, eu já tenho 6 postes. 4 postes na build e o poste do Jax, obviamente. Pronto para batalha. Coitado do nosso Yasuo. O cara tá sofrendo cyberbullying do time inteiro. Do nosso e do deles. Beleza, eles estão me ignorando. Não, veio. Que isso, velho? Que isso? De onde surgiu três maluco? Agora eu vou fazer esse item daqui. Direto. Eu já tenho 6 postes, então... Tá completo o meu objetivo. E eu nem sei mais o que, que eu faço agora. Então eu só vou fazer esse item aqui de Jax normal. Hidra Titânica pra, tipo... Sei lá, poder trocar as três passivinhas, tá ligado? Tipo, W mais a passivinha da ult. Isso deve dar um burst legal. Nem sei como... Velho... Agora que eu percebi, tipo, eu tô de Jax ADC e eu tenho 17 kills. Eu tô 17/8. Isso nem faz sentido. What the fuck? Claro que eu vou ali. Como assim eu não vou ali? Eu tenho 6 postes. Quem pode me parar? Ih, tão me flanqueando, velho. Tá safe. Falou, trouxa. Será que eu faço uma Trinity? Porque, tipo... Por que não, tá ligado? Move speed. Não, vamos ver, calma. Primeiro deixa eu ver se tem mais algum poste nesse jogo aqui, que eu acho que não tem. Ah, tem esse poste aqui, ó, beleza. Não, esse poste aqui é muito merda, velho. Foda-se, vai ser esse poste aqui. Poste, um poste é um poste, velho. Não importa se é um poste ruim, o que importa é que ele é um poste. Vamos pegar esses caras aqui. What the fuck? Estão tudo na Cracolândia, olha lá. O que esses caras estão fazendo? Comendo o rabo do nosso Yasuo, eu esqueci tudo. Vem cá, pano. Solie! Peguei dom! Falou. Vou pegar aquele AD Carry ali, ó. Inocente. Despreparado. Pros terrores da vida, pros terrores de um verdadeiro Jax.
com 7 postes. Você vai pra onde, filho? Ah não, mano. Tá bom. Boa tentativa de kiting, querido. Boa tentativa de kiting. Olha, eu sei que Trinity ou, sei lá, Perdição de Elite poderiam ser melhor pra essa build aqui. Mas não tem nada melhor do que 7 postes, tá bom? E aí, Yasuo? Curtindo o dano, Yasuo? Eu tô com tudo destacado aqui, se eu pular na Vayne, ela fica brincando. Ou não, né? Que isso? What the fuck? Eu jurei que aquilo era um Pantheon! Que... que... eu jurei... que eu jurei que esse Varus era um Pantheon. Eu voltei. E aí, velho, vai empurrar qual de nós? Ai. 3 tapas, é tudo que eu preciso. Tá, vem, pula em mim então, pô. Pula em mim, vai. Experimenta pular no rei do poste. Não! Ai! Nice! Foi quase. Lol. Pof, pof, pof. GG. Sua. Oh, nice! Aquela LeBlanc lá do último jogo deve ter sido banida. Mano, certeza que foi, na real, certeza. Esse foi o meu Jax dos 7 postes. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês quiserem ver o meu Mastery Full Atalidade ou o meu Malphite Full AP, eu também vou estar deixando aqui na descrição. Aqui no canto, na real, na tela, no cardzinho. Cliquem aí, se inscrevam no canal, dá o like nesse vídeo. Tamo junto.